Olá pessoal, tudo bem? Bem-vindo a mais um Falco Responde, onde eu respondo as dúvidas da nossa comunidade. Se você tem uma dúvida que você gostaria que eu respondesse nesse quadro que vai ao ar todo sábado, na quarta-feira da semana eu faço uma postagem escrita no canal do YouTube. Você pode ali nessa postagem comentar, embaixo tá ali datado com a quarta-feira, falando que é pro Falco Responde e tudo mais. Aí você comenta nessa postagem, eu colho a sua dúvida e depois respondo no sábado. Ao mesmo tempo, no nosso Instagram, Terapia Cognitiva Online, eu faço uma postagem no Stories com um quadrinho de perguntas e respostas, onde você envia sua dúvida por esse quadrinho. Aí eu colho também e respondo nesse quadro no sábado, tá certo? Lembrando, é importante falar que todas as dúvidas desse vídeo você pode encontrar na descrição, ali todas as dúvidas que eu estou respondendo e também com timestamp na frente, onde você pode simplesmente clicar e ser enviado direto para a dúvida, tá certo? Então, uma coisa que você talvez não queira assistir o vídeo inteiro. E também esse vídeo pode estar sendo dividido aí em duas ou até em três partes. E aí vai estar aparecendo aqui, neste momento, se não foi dividido, se ele foi dividido em duas, então se é a parte 1, 1 de 2, se é a parte 2 de 2, se é a parte 1 de 3, tá certo? Para você saber qual parte que é e aí quiser assistir a próxima parte com outras dúvidas. E eu faço isso no caso porque algumas pessoas me pediram para não ficar um vídeo muito extenso e eles poderem assistir em outros momentos e tudo mais, tá certo? Então talvez pode ser dividido e vai estar aparecendo aqui neste momento. Lembrando também que na segunda-feira vai ao ar em formato de áudio no nosso podcast Psicólogo Diego Falco, nas melhores plataformas de podcast que você pode estar encontrando aí. Então, sem mais delongas, eu acho que é basicamente isso. Se você não for inscrito no canal, se inscreva e dê um gostei nesse vídeo se você gostar e compartilhe também com quem você acha que pode usufruir desse conteúdo. Então vamos à primeira pergunta. Um livro sobre TCC, qual indica? Olha, o livro que eu gosto de indicar sobre terapia cognitivo-comportamental, como eu já respondi algumas outras perguntas, é o meu livro mesmo, que é o Essencial de Terapia Cognitivo-Comportamental, que é um curso, um livro bem básico, que é baseado no meu curso, na introdutório, curso bem básico, um livro bem básico, introdutório, que ajuda você conhecer a TCC. Depois disso, o que eu mais gosto de indicar é o Aprendendo a Terapia Cognitivo-Comportamental do Jesse Wright, que vem principalmente com o CD, com vídeos e tal, onde a pessoa pode estar vendo, né, as coisas que ele fala no capítulo e vê depois em formato de vídeo dele fazendo roleplays, atendimentos e tal. Então é muito interessante. Próxima pergunta. É importante o paciente ter um caderno de anotações para a terapia? Pode ser interessante, sim, tá? É uma coisa que vai depender do paciente, vai depender do terapeuta. Tem terapeutas que eles mesmos fazem um monte de caderno ou compram cadernos assim e entregam para o paciente, aí o paciente tem um caderno da terapia. Eu, no caso, eu fazia bloquinhos de nota e aí eu entregava pro paciente. Hoje eu não faço mais isso, né? Eu deixo o bloquinho de nota assim no próprio consultório, aí ele escreve no bloquinho e leva para ele a página para casa, né? Mas pode ser interessante, dependendo de como o paciente é, se ele precisar quer se organizar e tudo mais. Antigamente também, bem antes até, eu até falava pro paciente, tipo na primeira sessão, falava, ó, na próxima sessão é importante você trazer um caderno e tal, pra gente trabalhar com isso e tal. Então, pode ser interessante, para alguns pacientes é bom, para outros não é. Então, depende muito, tá? Varia de paciente para paciente. Uns gostam de deixar a folha solta mesmo, outros escrevem tudo no celular. Então, vai depender muito de paciente. Mas, não sei se é importante, tá? Aliás, é importante o paciente anotar tudo da terapia. Se for isso que você está falando, né? Importante ele anotar tudo na questão do desafio dos pensamentos, na questão das respostas aos pensamentos para ele ler depois através do cartão de enfrentamento, anotar as coisas, anotar o seu humor, anotar o que ele está pensando, tudo isso é extremamente importante, tá? Isso é importante. Agora, se é através de um caderno de anotação, aí já não sei. Aí vai depender do próprio paciente, tá certo? Eu acho que espero ter ficado claro. Próxima pergunta: qual o mínimo que se pode cobrar por cada sessão? Olha, não tem, né, um mínimo que você pode cobrar por cada sessão. Você não pode divulgar preço e tudo mais, né, porque tem as regras lá, né, do conselho e tudo mais. Mas, se eu não me engano, eu acho que você pode fazer até mesmo atendimentos gratuitos, né? Qual o problema disso, né? Se você tem essa disponibilidade, se você pode fazer isso para ajudar as outras pessoas e tudo mais. Quando a gente vê o atendimento, por exemplo, em clínica, escola e tal, é atendimento gratuito, né? Então, qual o problema, né, de fazer isso? Então, não acho que tem um mínimo que se pode cobrar por cada sessão, tá? Isso vai de você, tá? Você tem que pensar na questão do seu valor profissional,
do tempo de estudo que você teve, do quanto você se dedicou, do quanto que você, tipo, naquela hora poderia estar fazendo outra coisa. Tem todas essas questões, tá? A gente tem que contabilizar mais nesse sentido. Tá? Não, ah, mas é, tá, então é meio uma coisa realmente individual de você valorizar o seu trabalho. E aí, se você em alguns momentos do seu trabalho você achar que é importante, não, eu acho importante, eu cobro de algumas pessoas, mas outras pessoas eu não cobro, ou cobro um valor muito mais baixo para poder ajudar algumas pessoas e tudo mais. Ou até mesmo como uma forma de você divulgar o seu trabalho, né, cobrar mais baixo, porque convênios mesmo pagam bem pouco, né? Então você cobrar mais ou menos um tanto que um convênio paga, pelo menos você não precisa ter um convênio e tudo mais, e consegue às vezes atrair mais pacientes. E aí, com o tempo, você vai aumentando conforme você vai tendo mais experiência, mais confiança e mais procura também, tá? Então, não existe um mínimo que você pode cobrar, imagino, tá? Posso estar muito enganado, que não, porque, ah, não, não pode cobrar menos que isso. Eu posso estar enganado, mas imagino que não tenha, tá? Próxima pergunta. Posso atender adolescentes na clínica que são alunos da instituição que trabalho? Pais insistem. Olha, é uma coisa que é um pouco mais difícil assim. Se fosse os pais fazendo o atendimento, porque daí ficaria uma coisa muito clara, né? Onde você fala assim: olha, é uma coisa que pode atrapalhar o trabalho, correto? Porque você me conhece, e aí você pode ficar receoso de falar algumas coisas pra mim. É, então, dependendo de como que é, pode atrapalhar o trabalho, né? Se você estivesse falando aí com os pais e tudo mais. Agora, os adolescentes, eu acho que fica pior ainda, né? Porque não são nem os adolescentes. Se os adolescentes estivessem indo procurar, aí você colocaria essa questão, falar: olha, a gente pode até fazer o trabalho, né, o atendimento, mas pode ser prejudicado, né, de você ficar meio receoso de contar para mim as coisas, de se abrir. Então pode atrapalhar muito a relação terapêutica e atrapalhar o trabalho, né, o tratamento, tudo mais. Agora, o adolescente, no caso, o pai está insistindo, né? Tipo, o pai que quer, eu acho que atrapalha mais ainda, né? Então, poder pode, tá? Mas eu acho que atrapalha muito, tá? Vai atrapalhar muito, vai ser ineficaz, eu acho, o trabalho. Eu acho que não é bacana por conta disso, tá certo? Próxima pergunta. Aliás, eu acho que poder pode, tá? Não considere isso, não, mas eu acho que poder pode. Próxima pergunta. Pensamentos repetitivos têm relação com a ansiedade ou é algo isolado e como identificar? Olha, para você identificar pensamentos repetitivos, esse pensamento repete, né? Se o pensamento vem na sua cabeça repetidamente, né? Repetidas vezes. É, se ele está relacionado à ansiedade, pode estar relacionado à ansiedade. Uma pessoa mais ansiosa, principalmente ansiedade generalizada e tudo mais, pode ficar vindo aquele pensamento, né, cutucando a cabeça dela e tudo mais. Então, pode sim estar relacionado à ansiedade, mas nem sempre. Porque quando a gente fala, por exemplo, de, às vezes, não necessariamente repetidos, mas pensamentos obsessivos e tudo mais, não tem, às vezes, não é relacionado com a ansiedade. Pensamentos intrusivos não são relacionados com a ansiedade necessariamente, tá? Mas eles podem estar presentes em pessoas que têm ansiedade. Então, é uma coisa que pode ter a ver com ansiedade, pode não ter a ver com ansiedade. Vai depender de cada caso. Tá, e como identificar isso questionando, né? Que no caso, se você for um paciente, você perceber se aquele pensamento fica repetido, né? Fica ali, você fica ruminando aquele pensamento, ele fica ali na tua cabeça e tudo mais, fica vindo toda hora e tudo mais. E no caso de você como terapeuta, é questionar se isso acontece, né? Se esses pensamentos repetem demais, né? Ficam vindo, ficam, não vão embora. Coisas nesse sentido, ou você precisa sente a necessidade de ficar pensando sobre eles. Com o caso de uma pessoa com ansiedade generalizada, ela sente, às vezes, não, eu preciso ficar pensando sobre isso para me preparar para a situação, coisas assim na cabeça dela, né? Próxima pergunta. Gostaria de entender como a TC é utilizada com pacientes inseguros. Então, a gente vai trabalhar em cima dos pensamentos que o paciente tem que gera a sua insegurança, tá? E aí, os comportamentos que ele tem também que mantém ele na sua insegurança, tá? Então, ele evitar, por exemplo, uma pessoa ansiosa, ela evita muitas situações. Então, ela é insegura, tá lá ansiosa, evita a situação para não sentir ansiedade, tá certo? Só que quando ela evita a situação, ela mantém a sua crença de que ela não consegue, de que ela é incapaz e tudo mais. Então,
trabalha em cima dos pensamentos disfuncionais, com questionamentos, tudo mais, e experimentos, mudança de comportamento, para que ele veja, prove para ele mesmo que ele consegue, que ele é capaz e tudo mais. E se ele não for capaz, é treinar, fazer um treino de habilidades mesmo, tá? De treinar, estudar mais, conhecer mais coisas, ler e tudo mais, tá? Ou praticar também alguma coisa, às vezes ele precisa na prática aprender aquilo. Então é treinar mais para que ele entenda a sua própria capacidade e aí melhore a sua confiança. Espero ter respondido, mas é basicamente nisso, em cima dos pensamentos disfuncionais que geram sua insegurança e os comportamentos que ele tem que mantém ele naquilo inseguro, tá? Que impedem ele às vezes de treinar, impedem ele de buscar mais conhecimento, impedem ele de fazer coisas, de mostrar que ele é mais capaz do que ele imagina ou de aprender coisas que tornará ele mais capaz. Próxima pergunta, como encarar o luto? Olha, o luto é uma coisa completamente normal, presente na vida de todo mundo, tá? O luto pode ser tanto pela morte, né? Morte de alguém conhecido, morte de um cachorro, né? De um animalzinho, morte de pessoas famosas, tá? Como o luto pode acontecer também no fim de ciclos da sua vida, né? Então, o fim da adolescência, o fim da infância, o fim da faculdade e tudo mais, tá? Então, todas essas coisas que representam um fim de alguma coisa podem gerar o luto. O luto, ele funciona, é um processo que funciona para, digamos, preparar a gente para pôr um ponto final no que a gente estava vivendo até ali e começar uma nova vida, com novos papéis, com novas maneiras, né, de lidar com a vida. Então, o luto é uma coisa positiva, na verdade, que vem para ajudar a gente a superar esse para passar por isso, né, e se tornarmos aí novas pessoas, pessoas melhores, pessoas mais preparadas para essa nova fase da nossa vida, tá? O problema é quando esse luto ele se complica por N motivos, né? E aí, seja por crenças disfuncionais, seja por uma ansiedade exagerada, seja por uma culpa excessiva, dependendo de cada caso. Então, dependendo desse luto, ele pode se complicar e atrapalhar a vida da pessoa, onde ela fica presa naquilo, fica muito difícil sair, atrapalha seus relacionamentos, atrapalha sua profissão, atrapalha seus estudos e tudo mais. Então, essa é a maneira de você encarar o luto. Espero ter respondido. Próxima pergunta. Qual a importância de descobrir a crença central negativa para o tratamento da ansiedade e depressão? Olha, a importância de você descobrir a crença central, né, do paciente é de você saber onde você vai trabalhar, tá? Porque, normalmente, o comportamento do paciente tem a ver com a crença dele, né? Então, ele tem aquela crença disfuncional. Aí ele se comporta de uma maneira para tentar fazer aquela crença não aparecer, ou aquela crença não se provar verdadeira, ou muitas vezes a gente tem um comportamento meio estúpido, né, do nosso funcionamento, de provar aquela crença, tá? A gente deixa de fazer coisas, então assim, eu me acho uma pessoa incapaz. Aí eu deixo de fazer coisas para às vezes não provar para os outros, não mostrar para os outros que eu sou incapaz. E aí, eu não fazendo isso, eu não sou capaz mesmo, porque eu acabo não fazendo. E aí, isso reforça a minha crença de ser incapaz. Então, a importância de você saber a crença é saber o funcionamento melhor daquele paciente, de entender melhor aquele paciente. Porque daí, depois, você vai focar nos pensamentos, porque não vai trabalhar direto nas crenças. Aí, você vai trabalhar nos pensamentos deles e tudo mais. Aí, você vai facilitando esse pensamento, né, melhorando esse pensamento. Flexibilizando, e aí depois você consegue ajudar o paciente a flexibilizar também a sua crença disfuncional, tá certo? Então, basicamente, a importância de saber a crença é para você saber o funcionamento melhor daquele paciente. Mas não é uma coisa que você necessariamente precisa sair buscando, tá? Trabalhe em cima dos pensamentos disfuncionais, dos comportamentos de segurança do paciente, que mantém ele no problema, que eventualmente as crenças vão aparecer, certo? Próxima pergunta. Como se dá o trabalho da psicoterapia com crianças autistas? Olha, eu não saberia dizer exatamente como é o trabalho com as crianças autistas, porque eu não trabalho com crianças autistas, eu gosto de encaminhar para pessoas que são mais especialistas nisso, tá certo? Mas quando a gente pensa de uma maneira geral, é trabalhar muito a questão de identificação das coisas, das emoções, tá? Depende do nível aí do autismo, trabalhar a identificação das emoções, trabalhar a resposta aos estímulos externos também,
do que o paciente pode ter, a pessoa pode ter. Porque assim, você não vai tratar o autismo, né? Porque não tem tratamento para o autismo. Mas você vai trabalhar muito o comportamento daquele indivíduo dentro da sociedade. Então é tentar ajudar o indivíduo a se comportar de uma maneira melhor, mais funcional dentro da sociedade, de onde ele está inserido, tá certo? Então é conseguir ajudar ele a perceber, captar melhor as informações, né, do mundo externo, para fazer interpretações melhores e ter reações mais funcionais também. Então basicamente seria esse o trabalho, tá? Não saberia dizer assim com certeza se é isso ou se tem uma coisa muito específica e tal, porque eu não trabalho com pessoas autistas. Eu gosto mais de indicar para pessoas que trabalham só com isso, sabe, que são mais especialistas nisso e tudo mais. Próxima pergunta: é normal o fóbico social ter uma vida travada? Ele pode sim ter uma vida travada, vai depender muito do ambiente dele, né, do ambiente que ele está inserido. É uma pessoa que tem fobia social, dependendo de como era a sua infância, de como são seus pais, de como que é a sua escola e tudo mais, ele pode ser muito estimulado, né? Ele pode ser muito estimulado ainda a ter amigos, os amigos estimularem bastante ele, puxar e não sei o que e tudo mais. Então, e ter uma vida relativamente normal, tá? Então, assim, não é necessariamente comum, tá? Não é comum. Tipo assim, a maioria das pessoas que têm fobia social, tem transtorno de ansiedade social, né, no caso, tem uma vida empacado na vida, né, não se relacionam, não conseguem ter um trabalho e tudo mais, tá? Não é o padrão. O padrão é que a pessoa consegue, digamos, na medida do possível, se relacionar, consegue, na medida do possível, ter um trabalho, estudar, ir à faculdade e tudo mais, tá? Então, se tem a vida travada, é por... Tá, tem a influência do transtorno, mas tem a questão das contingências da vida, de coisas que às vezes não controla, coisas que vai além um pouco disso, o seu ambiente familiar, todas essas questões, ambiente escolar, as influências mesmo, assim, sabe, do mundo externo, que às vezes foge do controle do sujeito, e às vezes comorbidades também, né? Então às vezes tem outros transtornos juntos que aí atrapalham ainda mais isso. Eu recomendo, se for no caso seu, né, de você buscar uma ajuda psicológica para você destravar a sua vida, tá certo? Próxima pergunta: como tratar a raiva patológica? Olha, para tratar qualquer emoção que seja mais disfuncional, digamos assim, porque a gente sente raiva, sente ansiedade, isso faz parte da vida, a gente sente, todo mundo vai sentir isso para sempre, né? Agora, quando é exagerado, né, quando é uma coisa realmente patológica, como você coloca, né, que causa algum prejuízo na vida do indivíduo e tudo mais, causa um sofrimento elevado e tal, a maneira de você trabalhar com isso é mostrar para o sujeito como aquilo é disfuncional. É mostrar para ele como aquilo está prejudicando a sua vida, como aquele comportamento mantém ele nesse problema, como afeta os seus relacionamentos, como afeta a sua profissão, seus estudos, como afeta o seu corpo, tá? Todas essas questões. Então é mostrar os prejuízos, vantagens e desvantagens de continuar agindo dessa maneira, tá? Para ele, pelo menos primeiramente, entender que ele precisa mudar, né? Que ele precisa fazer diferente. Depois de trabalhado isso, é trabalhar com o sujeito de evitar ter o impulso, evitar ter o comportamento mais disfuncional que ele tem aí. Aí é através de meditação, é através de respiração, é através dele ter comportamentos diferentes. Entra muito na regulação emocional, dele ter comportamentos diferentes daquele que ele tem vontade de ter, desenvolver mantras, tá, pra ficar ali na cabeça. Então desenvolver novos comportamentos mais funcionais. E aí com o tempo ele vai se distanciando mais dos seus pensamentos, tá, de raiva. Então ele vai sentir raiva, vai ter o pensamento disfuncional, a gente vai trabalhar também com esses pensamentos. E ele vai se distanciando disso para não responder imediato, para diminuir o seu impulso de resposta. E aí ter uma resposta um pouco mais funcional. E aí no feedback isso vai melhorando e ele consegue manter esse comportamento. Então o trabalho, independente de qual emoção que a gente está falando de uma maneira mais exagerada e tudo mais, no caso da raiva patológica aqui, como você perguntou, seria esse o trabalho, tá? Identificar o porquê o sujeito se comporta como ele se comporta, qual o comportamento mais disfuncional, como isso atrapalha a vida dele e mudar essas coisas. Próxima pergunta: como lidar com o medo de baratas? Olha, independente do medo, tá, da pessoa, quando a gente está falando de fobias específicas,
O trabalho é em cima de experimentos comportamentais de exposição, tá? Então vai fazer a pessoa se expor, tá? Para imagens de baratas, pensamentos de baratas, para baratas, objetos que parecem barata, barata de plástico, enfim. Você vai fazendo escadinhas, né? Você vai fazendo escadinha de uma de exposições, né? De exposições, entendendo de um nível maior possível, assim, de ansiedade, seria tipo ver a barata, tocar uma barata, por exemplo, de verdade, até o menor, que seria pensar sobre barata, por exemplo. Aí você vai expondo o sujeito nessas coisas, tá? Tudo de uma maneira bem controlada, não é pra você fazer sozinho isso. A ajuda do terapeuta é muito boa, daí você faz junto com o terapeuta vai estar ali pra te acalmar e tudo mais, te dar um pouco mais de segurança inicialmente, né? E aí você trabalha com os pensamentos disfuncionais também a respeito da barata, do que qual é o seu medo, né, sobre a barata, o que pode acontecer, o que você acha que pode acontecer e tudo mais. Então esse é o trabalho com fobias, tá? No caso de barata seria isso. Próxima pergunta. Como ajudar um pai que sofre com um filho de 22 anos que não quer fazer nada da vida só do carro que o pai deu? Não quer fazer nada da vida só do carro que o pai deu. Ele só quer saber do carro que o pai deu, é isso? Como ajudar um pai que sofre com um filho de 22 anos que não quer fazer nada da vida só do carro que o pai... Só quer saber do carro que o pai deu. É, tá, é isso mesmo que você quer dizer. Olha, primeiro de tudo, se ele não quer fazer nada da vida, por que o pai deu um carro pra ele, né? Tipo, então assim, como ajudar a aprender a colocar mais limites, né? Se o carro foi o pai que deu, o pai deu um carro pro filho, por que o pai deu um carro pro filho se o filho não quer saber nada da vida? As coisas da vida, elas sempre têm condições, né? Quando a gente tá na vida adulta, você só recebe seu salário, você só ganha quando você presta o seu serviço, quando você trabalha, né? E então a vida ela precisa ser ensinada, né, para os jovens dessa maneira, onde nada vem de maneira incondicional, tá? Alguns pais acham que tem que fazer tudo pelo filho e tudo mais e tal, e fazem as coisas de uma maneira incondicional, e não tem que ser assim. Até mesmo mesada quando é pequeno, todas as coisas têm que ser de uma maneira condicional. Tá? Você vai jogar videogame, você vai sair com seus amigos, você vai fazer, se você fizer a tarefa de casa, ou depois que você fizer a tarefa de casa, você vai precisar estudar, você vai precisar fazer a sua aula de inglês, enfim, você precisa ter coisas, condições para você receber alguma coisa. É assim que você ensina a pessoa o funcionamento da vida, porque na vida adulta é assim mesmo, né? Eu quero isso, não é assim que funciona, né? Você precisa fazer algo para ter aquilo. Então, como ajudar esse pai? É o pai, basicamente, aprendendo a colocar limites nesse filho. Ah, como aprende a colocar limites? É colocando limite. Que nem o pai deu um carro. O carro tá no nome do pai ainda? Se tiver no nome do filho, fica mais difícil, né? Mas se tiver no nome do pai, por exemplo, limita isso. Fala, olha, se você não fizer tal coisa, se você não mostrar que você tá estudando, se você não tá procurando emprego, se você não estiver trabalhando, tudo assim, você vai ficar sem carro, não vai ser assim que vai funcionar. Então eu vou tirar o carro de você, vou vender o carro e ponto final, né? Então assim, como ajudar? Colocar limites, tá certo? Aprender a colocar limites e condições para as coisas. Nunca dar coisa sem ter uma condição inserida, tá? Próxima pergunta. Por que uma pessoa tem a necessidade ou prazer em mentir e fazer distorções de falas ou situações? Existem pessoas que simplesmente são más, tá? É uma coisa que a gente existe, tá? Todo mundo não é 100% bom, né? Ninguém é, na verdade. Ninguém é 100% bom ou 100% mal. Tá? Todo mundo tem o seu lado sombra, digamos assim, né? O seu lado sombrio, o seu lado ruim. E todo mundo tem um pouquinho do lado bom também, tá? Mas existem pessoas que são um pouquinho mais sacanas mesmo, que elas não entenderam ainda, não desenvolveram uma questão de empatia, não entendem o funcionamento da vida, que tem uma troca, uma reciprocidade, né? Você faz algo e você retém aquilo do outro, né? Do mundo, das pessoas e tudo mais. Então, são pessoas más mesmo, que o prazer dela é ver o circo pegar fogo,
digamos assim, né? É realmente ver as pessoas desesperadas e tudo mais, tá certo? Então, mas assim, isso é uma maneira bem geral que eu tô falando, tá? Porque eu não conheço a pessoa específica e tudo mais. Então, de maneira geral, eu diria que é o jeito da pessoa. Ela tem crenças de que relacionado às outras pessoas, que às vezes as outras pessoas são menos que elas, outras pessoas são, sei lá, são tapadas, são trouxas e elas precisam, aí vai da crença dela sobre o mundo, né? Tipo, pessoas trouxas precisam ser zoadas, caçoadas, pessoas trouxas precisam ser expostas pela sua trouxidez, trouxidão, sei lá, enfim, tão trouxice. Então, é basicamente isso, tá? Então vai depender das crenças da pessoa que ela tem sobre o mundo e sobre os outros, tá? E sobre ela, qual é a função dela nesse mundo também, tá? A função dela nessa questão. E aí, se ela tiver muito prazer nisso também, né? Prazer na desgraça, prazer na em ferrar com o outro, tudo mais, entra muito nisso, né? Numa falta total de empatia. E aí, uma coisa dela ser um pouco pior, né? E se a gente tá falando de casos muito extremos, a gente tá falando já de uma pessoa que já entra mais um transtorno, às vezes, de personalidade antissocial, entra um pouco pra psicopatia, né? Então, um pouco além. Mas daí a gente estaria falando de muito além, tá? Existem pessoas más que não necessariamente são psicopatas, tá? Então, eu acho que falando de uma maneira geral, sem saber as crenças da pessoa e tudo mais, eu diria assim, que é a respeito das crenças da pessoa sobre o mundo e sobre a função dela nesse mundo, tá? Já que o mundo é assim, então eu tenho que agir de tal maneira. Diria que existem pessoas que são piores também, são ruins mesmo, tá? Uma falta de empatia e tudo mais. E, nos casos extremos, uma psicopatia também. Casos extremos, tá? Não tô falando que, ah, é a pessoa que distorce palavras é psicopata. Não é isso que eu tô falando. Tô falando casos bem extremos seria isso. Porque, quem você falou, sentia o prazer, é, né? O prazer de mentir, de enganar, de o outro é trouxa, não sei o quê. Então, é uma coisa bem além, assim, uma empatia muito baixa. E a crença sobre o outro, de ter que estar por cima do outro de alguma maneira, ó, o outro é um trouxa, tem que estar melhor que ele, não sei o que e tal. Então é uma coisa bem além aí também, né? Bom, pessoal, é isso. Espero que vocês tenham gostado. Vai aparecer aqui agora se foi dividido esse vídeo. Então, se não foi dividido, vai aparecer não foi dividido. Se foi dividido, vai aparecer parte 1 de 2, parte 1 de 3, tá? Qual a parte que é? Que cada parte vão ter perguntas diferentes, aí você pode conferir as outras, tá certo? Lembrando que toda quarta-feira eu faço uma postagem no Instagram, no Stories do Instagram, uma caixinha de perguntas e respostas. Você pode enviar sua dúvida por lá. E também eu faço uma postagem escrita no canal do YouTube, onde eu tenho lá datado da quarta-feira, e você pode comentar nessa postagem, e aí eu colho a pergunta também e depois respondo no sábado, tá certo? Então, basicamente é isso. Se você gostou desse vídeo, dê um gostei e comente caso você acha necessário. E também compartilhe com quem você acha que pode usufruir desse conteúdo. Dê um gostei também, se inscreva no canal se você não for inscrito ainda, tá? Siga a gente também lá no Instagram. Se você não gostou também, dê um não gostei. E qualquer coisa é só mandar nos comentários, como eu já falei. Então, um bom final de semana, uma boa semana e é isso. Então, até mais.